Ora, estamos aqui na Semana Digital Luanda, vamos começar agora o workshop de websites profissionais. Já temos aqui algumas pessoas prontinhas a começar, as primeiras a chegar. Ora, olá, ora, cá estamos. Oba! Digam olá! Olá! Prontos para começar o workshop de websites profissionais? Olá. Sim! Quem é que vem mais longe? Eu. De onde? Quilamba. Quilamba? Quanto Nova tempo? Nova vida. Nova vida? Eu vim mais distante. Não, não, eu que vim mais longe, vim de Portugal. Ah! Não, eu saí de Cabinda para mim. Olha, eu também nasci em Portugal, portanto vim mais longe. Quem vem mais perto? Eu, quando a missão. Ah. Não, pois, na verdade eu que vim mais perto, foi só descer as escadas. Ok, vamos começar o nosso workshop de websites.